Bom, meus amigos do Brasil, estamos aqui na Rodeo Drive. Esta aqui é a rua onde ficam as principais lojas aqui em Beverly Hills. É um local onde só as estrelas vêm comprar. Vocês podem ver, nós temos aí várias lojas aqui. Nós estamos na frente da Prada, ali a Gucci, temos Giorgio Armani, temos ali o Valentino, enfim, as lojas mais caras aqui de Beverly Hills. Mas eu não recomendo vocês comprarem porque é muito caro. Se você quer morrer esturricado, venha aqui, gaste os seus dólares.